Paz, queridos, tudo bem? Glória a Deus, Pai do Senhor, irmã. Tudo bem, pastor Iraci? A senhora está bem? Está feliz? Quer dar o ar da sua graça aqui para os irmãos? Vem aqui, ó. Essa é a dona pastora Iraci. Oi, gente, a paz. Deus abençoe cada um. Que você tenha um lindo dia na presença de Deus. Amém. Essa é a minha gatinha, pastora. Deus abençoe. Iraci. Aleluia. uma frase da pastora assim, tem que ser bom, hein? Porque ela não gosta de falar. A paz do Senhor, glória a Deus. Então nós entramos aqui um pouquinho antes, né? Enquanto você vai chamando todo mundo aí, ainda faltam 5 minutinhos para o meio-dia. Deixa eu anunciar aqui para vocês. Hoje à noite, então às 20 horas, eu tenho uma palavra lá com pastor Josimar Salom, lá dos Estados Unidos, de Boston. Depois, nós vamos estar também, às 22 horas, vou estar com o Maninho aqui, um irmão abençoado aqui de Itajaí, dando uma entrevista para eles, vai ser bênção. Eu quero indicar para vocês alguns materiais aqui, amém? Primeiro, eu quero indicar para você esse livro do pastor Jackson, A Noiva Adúltera, quando o pastor tem um caso com a igreja. Esse livro aqui, meu irmão, é extraordinário, amém? Extraordinário. Você deve dar uma olhada nesse livro aqui, porque ele é sensacional, vai te abençoar muito, vai te abençoar demais esse livro aqui, amém? E vai falar quando o pastor deixa a família, troca a família pelo ministério, e aí é complicado, amém? Esse livro aqui está na nossa editora, a editora Vinde. Você pode entrar no Instagram aí, na editora Vinde, ou no site da editora Vinde, você adquire esse livro do pastor Jackson. Você pode também, outro livro que eu quero indicar aqui para você, antes de começar a nossa live, né? Falta ainda 4, 5 minutinhos, é esse livro do nosso pastor também, pastor Juscelio da Missão Sudeste. Pastor Juscelio, que hoje mora em Campinas, né? Ele tem esse livro aqui, escreveu. Irmão, não é porque o pastor José é da nossa mesa, não. Eu conheço o José desde jovem, desde adolescente. O Juscelio, ele fala de família com muita propriedade. Para mim, é uma das pessoas mais extraordinárias que fala de família nessa nação. Não é só porque é da nossa mesa, não. Família, sua origem e seu destino. Amém? Leia esse livro, você adquire também na editora vinde.com. É .com, né? .com.br. editoravinde.com.br. Você adquire esse livro do pastor Juscelio, do pastor Jackson. E na editora Vinde, logo, o mais novo filho, que ia ser lançado aqui na convenção, mas como veio a pandemia, acabou com a convenção aqui. Mas a gente está aqui na live todo dia. E a convenção acabou, mas começou as lives. E aí? Como é que faz? Né? Falando para 10 mil pessoas todo dia de manhã. Todo dia ao meio-dia. Então esse livro é o mais novo lançamento aqui da editora Vinde, Sacerdócio, Igreja e Reino, volume 2. O Mistério de Todos os Santos. Ô pastor Micael, ali está o volume 1 ali, ó. Tá procurando. Ali na prateleirinha ali, ó. Isso, meu garoto. Esse aqui é o volume 1, né? Esse é o volume 1. É o Sacerdócio, Igreja e Reino, volume 1. E esse é o Sacerdócio, Igreja e Reino, volume 2. O Ministério de Todos os Santos. Meu irmão, isso aqui é uma introdução para esse aqui. Meu irmão, esse material, esses dois livros, Sacerdócio, Igreja e Reino. Meu irmão, não é porque foi eu que escrevi, não. Né? Pastor Jacques me ajudou, pastora Silvana, da Thalita Cume, que cuide dos nossos materiais aqui. Meu irmão, tem tanta coisa boa aqui. Às vezes eu pego na mão assim, eu me emociono. Disse, não, isso aqui não pode ter saído de dentro de mim, Jesus. Só o Senhor mesmo, que é Deus, que faz essas coisas boas com a gente. Não é? Irmão, tem 2 minutinhos aí. Então, ó, esses dois livros você adquire na editora Vinde. Né? Esse livro aqui também você adquire com do pastor Juscelio sobre família na editora Vinde. Esse livro do pastor Jackson você adquire também na editora Vinde. Lembrando que esse aqui não saiu ainda. Isso aqui é só... vai ser lançado agora, nos próximos dias. Esse aqui a gente estava revendo ele ontem, dando uma olhada. Isso aqui é só um boneco, não é? É forte. É violência pura, meu filho. Coisa linda. Material abençoado. Então faltam 2 minutinhos aí. Entra aí todo mundo na live. Vai chamando todo mundo aí, por favor. Você que já leu um livro nosso aí, dá um feedback aí para nós.
né? Você que já leu o livro da gente aí, dá um feedback. Fala aí para as pessoas que você já leu, o que, que você achou do livro, né? Tem coisas boas, não tem? Fala aí para a gente. Faltam 2 minutinhos para a gente entrar aqui na oração e vamos orar, e daqui a pouco nós vamos começar uma palavra poderosa aqui, sempre todos os dias ao meio-dia, trazendo o discernimento dos dias difíceis, né? O DDD, discernimento dos dias difíceis. Se prepara aí, porque logo logo vai ter e-book aí para vocês também. Vamos estar escrevendo dessas coisas todas que a gente falou aqui durante essa quarentena. Amém? Em nome do Senhor Jesus, estamos orando piamente para essa quarentena passar, para esse vírus ir para os quintos dos infernos, ir para o abismo da onde ele saiu, para que a glória de Deus se manifeste, né? Está se manifestando já, mas que se manifeste com mais poder, com mais avivamento, em nome do Senhor Jesus. Vamos orar? Vamos orar. Pai, em nome de Jesus Cristo, nós glorificamos e exaltamos o nome de Cristo. Estamos aqui por causa do Senhor Jesus. O Senhor é o meu Pai, meu amigo, meu Deus. Eu não tenho outro bem além do Senhor. O Senhor é tudo que eu tenho. O Senhor nos deu família, nos deu filhos, nos deu netos, nos deu nome, nos deu propósito, nos deu destino, nos deu graça e sabedoria. E é a Ti que servimos, Senhor. É a Ti que buscamos, é a Ti que temos desejo de estar junto. O meu sonho, o meu anseio é viver contigo eternamente, meu Pai. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor eternamente. Por isso, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, estamos aqui para falar do teu amor, falar do teu nome, falar da tua santidade, falar da tua glória, Pai. E que teu nome seja exaltado, Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo. Manifesta a tua santidade, manifesta a tua presença, manifesta o teu amor, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que o teu nome seja glorificado, ó Pai, em nome de Jesus. Toca o meu irmão que está em casa, toque aquelas pessoas que estão doentes de coronavírus, de Covid-19, Senhor, toque-os e cure-os para a tua glória, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, em nome de Jesus, eu oro por cura, por proteção, por graça e sabedoria nesses dias, em nome do Senhor Jesus Cristo, e assim seja. Amém e amém. Graças a Deus, pastor Micael, estamos aqui. Mica, vem cá, isso aqui é o Micael, pastor Micael, da comunicação do Ministério Bevan, sempre disposto, sempre com as mãos estendidas, amém, aqui, para nos abençoar. Aprendendo muito. Precioso homem de Deus, servo do Deus Altíssimo, né? Micael, Jason, Israel, Davi, Lapa, Davi, Sindic, Davi Lopes, Júlio, e tá todo mundo lá na comunicação do Ministério Mevan. Agora pastor Jackson, né? Servindo também ali no marketing, ajudando a... Cada um faz aquilo que sabe, né, irmãos? Graças a Deus. Querido, ontem eu tive um estudo aqui, eu tenho, né, a partir dessa semana, começamos toda semana um estudo com os meus filhos sobre a volta de Jesus. Meus filhos biológicos, eles vêm aqui para casa, a gente senta numa mesa, eu abro a Bíblia e por 2 horas, 1 hora e meia, nós falamos sobre a volta de Jesus com os meus filhos. Eles têm muito interesse em aprender sobre a volta de Jesus. E ontem eu falava para eles, né, Zacarias 4, versículo 7 a 10, que o prumo estava na mão de Zorobabel e as pessoas estavam alegres. Por quê? Porque quando o prumo está na mão dele, meu, quando o prumo está na mão, quando, né, você vê o prumo na mão de Zorobabel, Zorobabel é aquele que veio da Babilônia com a primeira turma de babilônicos para restaurar Jerusalém, o prumo estava na mão dele. Prumo fala de reconstrução, de reforma, né, de fazer a coisa certa, de estabelecer. Então, o prumo na mão de Zorobabel, ele alinhará aquilo que pode estar torto, fora do padrão de Deus. Então nós estamos acreditando que nesses dias o Senhor está trazendo prumo sobre a nação brasileira. O Senhor está trazendo prumo sobre os governos do Brasil, sobre as igrejas do Brasil. E nós acreditamos que estamos sim num cenário de Deus. E para consertar muita coisa, nós vamos ser mexido, querido. Pode ter certeza que nós vamos ser mexido de muitas formas. Mexido no orgulho, mexido na prepotência, mexido na arrogância, né? Só trocar de roupa nesses dias não define a estação, né? Não é quando você troca de roupa que define a estação,
não é? Eu preciso mudar. Quando muda a estação, muda a alimentação, não é? O que é que eles dizem? No verão, quando está muito quente, o que é para fazer? Tomar bastante água para hidratar. Então, mudou a estação, você tem que mudar o alimento, você tem que mudar a roupa, você tem que mudar a forma de viver. Amém? Não é mais o mesmo. Oi? Os frutos não são exatamente mesmo. Os frutos da estação, cada fruto dá um fruto na estação própria, né? Então, ele está nos purificando. Para que que Deus está me purificando, pastor? Para me apresentar a ele mesmo. Amém, querido? Para me apresentar a ele mesmo. Eu preciso, me perdoe, mas eu vou ter que tirar os comentários do Instagram por causa de não travar a nossa live. Amém? No Facebook continua. O Facebook e o Instagram estão aqui, os dois na minha frente aqui, né? Então, eu preciso tirar, me perdoe, mas eu preciso tirar os comentários do Instagram. Amém? Depois você manda um direct aí para nós. Você reposta as nossas publicações e à medida do possível nós vamos respondendo a todo mundo. Amém? Então, para que Deus está me purificando? A Bíblia diz que ele me purifica com a lavagem da água pela palavra para apresentar a si mesmo noiva gloriosa, né? Noiva gloriosa. Então, para esses dias eu preciso, querido, urgentemente aprender a ouvir o Cecílio de Deus, né? A pausa também faz parte da música. A música não tem uma pausa? A pausa também faz parte da música, né? Alguém falou essa semana, eu esqueci de anotar quem era. Nós precisamos aprender a ouvir o silêncio. Nós precisamos aprender a ouvir o silêncio. Amém? Ouvir o silêncio por quê? Porque Deus está se falando. Deus não parou de falar nunca. É nós que paramos de prestar atenção. Não é? Porque nós estamos distraídos demais com muitas coisas. Então, eu quero, através dessas mensagens, preparar o seu coração para uma coisa. O que, pastor? Ouvir a Deus, querido. Você precisa ser preparado para ouvir a Deus. Amém? Nós precisamos ouvir a Deus. Então, quando a arca, ela passou pela casa de Obed-Edom, lembra? Ela fez o que com a casa de Obed-Edom? Ela foi mudando tudo no caminho. Teve famílias que perderam seus entes queridos. Mas a família de Obed-Edom foi abençoada. Então o problema não estava na arca. Porque a mesma arca que abençoou uma família matou um membro da outra. Você está me entendendo? A arca está vindo para Jerusalém. Jesus tá, Davi está trazendo ela. No caminho, Uzá morre. Mas a mesma arca que Uzá morreu, que botou a mão na arca e morreu, né? 2 Samuel capítulo 6, a mesma arca que matou Obed-Edom, ou melhor, que matou Uzá, abençoou a casa de Obed-Edom, né? A mesma arca, o problema não estava na arca. O problema não estava no poder de Deus, não estava na glória de Deus. O problema estava na família que recebeu a arca, com reverência ou não. Com atitudes corretas ou não. Porque lembra quando eu falo para você que a unção é perigosa? A unção é perigosa por quê? A unção ela fez bem para Davi, mas para Saul ela fez mal. Por quê que ela fez mal para Saul? Porque Saul, ele não reverenciava, não obedecia a Deus. Ele usava da unção para propagar o seu nome, para glorificar o que ele estava fazendo, não para glorificar a Deus. Querido, o silêncio dos obedientes vai falar muito mais alto do que o barulho dos desalinhados nesses dias. Guarde essa palavra. O silêncio dos obedientes vai falar muito mais do que o barulho dos desalinhados. Eu vou repetir. O silêncio dos obedientes vai falar muito mais alto do que o barulho dos desalinhados. Então é melhor que você fique em silêncio do que você falar um monte de asneira que não vai fazer sentido nesses dias. Nós precisamos aprender a ouvir. O mesmo Elias que determinou e disse que veio, né, orou ao Senhor e veio fogo do céu, o mesmo Elias que determinou que não ia chover e não choveu, teve que parar numa caverna para ouvir o Cecílio de Deus. Quando Deus fala com ele, Deus tocou no coração. Ô Mica, você está quebrantado hoje, hein? Tá chorando à toa, garoto. Glória a Deus. O Micael tá quebrantado aqui, gente. Tá recebendo. Por quê? Porque a palavra de Deus, ela faz isso. Para uns a unção faz bem, para outros a unção faz mal. Para uns, pastor Micael, a fama faz bem. Para um a fama faz mal. Por quê? Porque não há um alicerce, não há uma raiz, né? A ave dá bom fruto pelo quê? Pela raiz.
E o edifício pode ser bem edificado se não tiver um bom alicerce, né? Aqui em Itajaí, por exemplo, tem um edifício que está sendo restaurado porque começou a ter rachaduras na coluna. Então eles tiraram, né, desocuparam todo o prédio para fazer uma restauração. Por quê? Porque as paredes podem rachar, mas quando racha a coluna, meu irmão, é perigoso. Então a parede ela pode rachar, a coluna não. Então a Bíblia diz que aos que vencerem, eles se tornarão colunas do templo do meu Deus. Você foi chamado para ser coluna. O que é uma coluna? Ela mantém a sustentação daquilo que está sendo construído, não é? Então, por isso, querido, nós tem coisas que as pessoas dizem para mim: pastor, por que você não faz? Todo mundo faz. Eu disse: eu não faço porque eu não sou parede, eu sou coluna. Entendeu? E coluna, ela não pode dar mau testemunho, né? A coluna... tinha duas colunas no templo de Salomão, Boaz e Jaquim, né? Força, uma significa força e a outra significa estabelecida. Elas ficavam na porta, na entrada. O templo de Salomão é virado para o sol. Quando o sol nascia, as colunas, se elas estivessem bem lustradas, o sol batia na coluna e jogava a luz lá dentro do templo. O negócio era violento, no mar de bronze ali. Então, a coluna era de bronze, porque bronze fala da minha humanidade, né? Prata fala da minha redenção e ouro fala da minha realeza, não é verdade? Ouro fala de realeza, prata fala de redenção. Por isso que lá em Malaquias diz que o fundidor da prata se assentará diante da prata. Mas isso aí eu falo outro dia, acho que eu já até falei aqui. É muito forte. Então veja bem, querido, o silêncio dos obedientes vai falar muito mais alto do que o barulho de pessoas desalinhadas, desobedientes e insubmissas. Amém? Então, eu estava estudando, lendo um artigo aqui esses dias e até ouvi dos meus irmãos do presbitério que mais de 70 satélites têm sido lançados nesses dias no espaço. Né? Lançado para quê? Para que todo mundo tenha internet em casa, né? É a palavra de Deus se cumprindo também. A ciência e a tecnologia se multiplicaria, não é verdade? E o evangelho do reino também seria pregado em todas as nações. E está sendo, está todo mundo em casa e o evangelho está sendo propagado, né? Pelos satélites, pela internet. Mas isso tem preocupado os astrólogos, né? Por quê? Porque tudo aponta para a volta de Jesus, irmãos. Tudo aponta para a volta de Cristo. Jesus vai voltar, você pode ter certeza. Então, baseado nisso, eu quero dar dois conselhos para você, muito preciosos. Primeiro, abra sua Bíblia comigo em 1 Timóteo, capítulo 1. 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 18. Eu quero deixar esse conselho para você. Primeira Timóteo, capítulo 1, versículo 18. Nós estamos aqui no Facebook e no Instagram. Por favor, eu certamente, você que não me conhece, vai me conhecer ainda mais de perto. Sou um servo de Deus. Eu só quero pregar o evangelho. Amém? Chame as pessoas para ouvir o que eu estou dizendo. Chame as pessoas aí, chame no Instagram. Convida todo mundo, publica, compartilha. Por favor, eu não estou atrás de seguidor, irmão. Diante de Deus, ainda que tem bastante, eu não estou atrás de seguidor, eu estou atrás que todo o evangelho do reino seja pregado em todas as nações. É isso que nós estamos buscando nesses dias. Então, 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 18, eu quero deixar essa instrução para você, a instrução que Paulo deixou para Timóteo. Ele diz assim: esta é a instrução que te dou, meu filho Timóteo, que segundo as profecias... Só um minutinho. Que segundo as profecias que houve acerca de ti, por elas combate o bom combate, conservando a fé, a boa consciência, a qual alguns, havendo rejeitado, vieram a naufragar na fé. Esta é a instrução que eu te dou, Timóteo. Eu vou ler até em outra versão. Vou ler uma outra versão para você pegar bem com clareza, tá bom, querido? Tem essa versão transformadora aqui que é extraordinária. Então deixa eu ler aqui para você. É 1 Timóteo, capítulo 1, não é? É isso? É isso. 19. 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 18 e 19. Eu quero ler para você porque é muito importante essa instrução. 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 18 e 19, diz assim, ó.
Timóteo, meu filho, essas são as minhas instruções para você, com base nas palavras proféticas ditas tempos atrás a seu respeito, que elas os ajudem a lutar o bom combate. Apegue-se à fé e mantenha a consciência limpa, pois alguns rejeitaram deliberadamente a consciência e, como resultado, a fé que tinham e naufragaram. Olha que coisa tremenda, irmãos. Paulo falando a Timóteo, diz: Timóteo, meu filho, combate o bom combate, as promessas que você recebeu. Então, o primeiro recado que eu quero dar para você hoje, a primeira receita que eu quero dar para você hoje, meu irmão, você que acredita em Jesus, eu estou pregando aqui para amigos, para filhos, para cristãos, não é? Esse discipulado aqui diário, discernindo os dias difíceis, é para casa, é para os discípulos, é para os filhos. Você que quer isso, para os filhos de Deus, combata pelas promessas que você recebeu. Agora, combater pelas promessas que você recebeu não significa que você precisa enganar todo mundo, passar por cima de todo mundo, arrombar portas que não foram abertas para você, andar além da sua medida, como diz Romanos capítulo 12, versículo 3, diz que cada um deve andar na medida de fé que recebeu do Senhor. Muitas pessoas têm muito amor, têm graça, têm sabedoria, têm uma performance sobrenatural, mas andam além da sua medida. Como, o que é andar além da sua medida? É andar fora de uma esfera que Deus não te colocou ainda. Isso é perigoso, não é verdade? À medida que você vai crescendo, a roupa precisa crescer junto, a cobertura precisa crescer junto. Você já dormiu com uma coberta curta? Já dormiu com a coberta curta? Você puxa a cabeça, destampa o pé. Você puxa para o pé, destampa a cabeça. É a mesma coisa que eu estou dizendo aqui. Uma pessoa que ela quer crescer mais além da sua medida, ela pode se perder na fé, naufraga na fé. Porque ela começa a mentir para a consciência. Ela começa a fazer coisas que a sua consciência condena. Só que ela diz: ah, tudo bem, o que é que tem? Todo mundo faz, vamos fazer assim também. Principalmente no que diz respeito a business, principalmente no que diz respeito às coisas santas do Senhor. Querido, você não precisa arrombar a porta. O que Deus falou a seu respeito vai acontecer. O que é que eu faço então, pastor? Nada, você busca Deus e age. Age de acordo com a palavra de Deus. Esperar em Deus não é ficar sem fazer nada. Veja bem, eu não estou dizendo que você tem que ficar sem fazer nada. Esperar em Deus não é ficar em casa vendo televisão e jogando videogame. Esperar em Deus não é esperar que as coisas caem do céu. Não vai cair nada do céu, caiu foi o diabo e não vai cair mais nada. Amém? Você tem que trabalhar, você tem que plantar, né? Quem planta, colhe. Agora, quem planta na carne colhe corrupção. O fato de eu ter que plantar não significa que eu tenho que plantar qualquer coisa. Eu tenho que plantar aquilo que Deus mandou eu plantar. Amém, querido? Tô com alergia aqui no meu nariz, não sei se é... acho que é silêncio aqui que tem pelinho. Então, veja bem. O fato de você ter que plantar, de a Bíblia ensinar você a plantar, não significa que você tem que plantar qualquer coisa. Amém, querido? Você tem que plantar aquilo que, a semente que Deus botou nas tuas mãos. Porque eu posso sair por aí plantando o que eu quero, Micael? Não posso. O que é que a Bíblia diz? Que Deus dá pão para o que come e semente para o que semeia. 2 Coríntios capítulo 9, versículo 6 em diante. Quem semeia pouco, colhe pouco. Quem semeia com fartura, colhe com fartura. Agora, até a semente que você semeia é Deus quem te dá, querido. Você não pode sair por aí plantando qualquer coisa porque a Bíblia mandou você plantar. Ah, eu vou fazer o que eu quero porque se eu plantar agora eu vou colher depois. Não, peraí, você não pode colher o que você quer, você tem que colher o que você plantou. Agora você não pode plantar qualquer coisa, você tem que plantar segundo a vontade de Deus. Você está me entendendo, meu irmão? Você está me entendendo? Então veja bem, raciocina comigo. Se Deus dá pão para o que come, o pão é meu, eu como o pão. Agora ele dá semente para quem semeia. A semente não é minha. A semente eu preciso semear. Quando Deus me dá alguma coisa, chega algum dinheiro na minha mão, chega algum objeto, chega alguma coisa, eu pergunto sempre: Senhor, isso é para mim ou é para o corpo? Ele disse: é para nós. Guarda isso, quem sabe isso você vai dar para alguém um dia. Tem coisas que Deus mandou. Eu tenho 53 anos. Eu fui ter uma casa própria com 49. Porque até ali Deus mandou eu construir tudo para o ministério. Tudo que eu ganhei, Micael,
virou obra social, virou missões, virou projeto de Deus em algum lugar do mundo. E nós morarmos de aluguel, eu ia assim. Por quê? Porque Deus tinha falado com a gente isso. O dia que chegou para ter a nossa casa, Deus disse, fica tranquilo que eu vou dar. E ele fez, estamos aqui morando nesse apartamento lindo, abençoado, e é nosso. Amém? Mas se Deus disser, agora chega também. Quando eu fiz 48 anos, o Senhor disse, eu vou começar a te dar algumas coisas para você guardar para os seus filhos. Eu não tinha nada. Não tinha nada no meu nome. Eu era presidente do Mevan, sou até hoje, presidente fundador, presidente do Centro de Recuperação da Comunidade Terapêutica, presidente do Instituto Humanitário Educativo, presidente da Vinde Editora e presidente da Ide Viagens e tal. Presidente de umas coisinhas aí. Mas é tudo em prol do corpo. Não é? Eu não tinha nada meu pessoal, nós morávamos de aluguel e assim, a gente era feliz e somos felizes até hoje. Então não ande fora da medida, tem coisas que Deus não mandou você ter. Você está tendo de teimoso. Tem coisas que Deus mandou você abrir mão e você está segurando. Tem coisas que Deus diz, não é o seu tempo ainda, não é o tempo de aparecer, é o tempo de se esconder, não é o tempo de espalhar pedra, é o tempo de juntar pedra. Mas você fica teimando e quer fazer as coisas do seu jeito. E aí dá ruim, irmão. Aí dá errado. Por quê? Porque o Senhor diz, combate pelas promessas que você recebeu. Tem promessas que você recebeu. O combater pelas promessas, o que é que é? É sair por aí atropelando todo mundo e fazendo o que quer? Não. É acreditar no que Deus disse para você que um dia se cumprirá. Um dia tudo que Deus disse para você se cumprirá, virá à tona, será a bênção de Deus para sua vida, querido. Um dia tudo que Deus falou para você vai acontecer. Combate. Essa é a instrução que eu te dou, Timóteo. Essa é a instrução que eu te dou, meu irmão, você que está me assistindo aqui. Essa é a instrução que eu te dou, que segundo as profecias que houve acerca de ti, por elas combate o bom combate. Como é que você combate uma profecia? Primeiro, conservando a fé. Conserve a fé que Deus te deu, por favor. Você não pode sair por aí fazendo qualquer coisa. Conserve a fé que Deus te deu. Conserve a fé, não perca a fé. Né? Por mais que você tenha dificuldades. Ontem eu conversava com uma pessoa que está passando um problema muito sério na vida. Ela disse, pastor, eu estou perdendo a fé. Eu disse, não, você não vai perder a fé. Você pode perder tudo, menos a fé. Porque sem fé é impossível agradar a Deus. Você vai continuar agradando a Deus sim, com a sua fé, com a sua vida. Você vai continuar acreditando nas escrituras. Você vai continuar acreditando, amém? Tem muita gente que sabe muita coisa para argumentar, mas não tem fé. A fé não se argumenta. A fé se acredita nela e ponto final. Sem fé é impossível agradar a Deus. Agora a fé ela tem que estar focada em Deus. Tens fé em Deus ou tens fé em qualquer outra coisa? Ah, eu tenho fé naquela pessoa. Alguém me disse esses dias, pastor, ora por mim que eu tenho fé na sua oração. Eu digo, você tem que ter fé na sua oração. Pastor, ora por mim que eu tenho fé nos homens de Deus. Você tem que ter fé em Deus. Os homens são de Deus, estão para te conduzir até a presença de Deus. Você está me entendendo? Então é isso. Conserve a fé e a boa consciência. Irmão, um dia que você começar a praticar pequenas mentiras, pequenos pecados, pequenas manipulações, pequenas falcatruas, certamente as grandes vão aparecer logo em seguida. Por quê? Porque quem não é fiel no pouco, Deus não vai confiar muito. Se você não manter a sua consciência pura, como é que eu mantenho a consciência pura? Quem você precisa perdoar, perdoa. Para quem você precisa pedir perdão, peça. Quem você está atacando, pare. Manter a consciência pura, se você fez alguma coisa errada, vai lá e acerte as coisas. Tira da sua consciência isso. Né? Olha, o Salmo 32 é tremendo. Salmo 32 é tremendo. Então esse é o primeiro conselho, não falei do segundo ainda. Eu tenho dois conselhos para te dar hoje. Um é combate pelas promessas que você recebeu. Agora combata do jeito certo. Olha o que diz o Salmo 32, mano. Isso aqui é forte demais. Todo mundo precisava ler o Salmo 32. Todo mundo precisava ler a Bíblia inteira, né? Agora Salmo 32 diz assim, ó. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Coberto não é encoberto, é coberto. Coberto pela graça de Deus. Pecado tem que ser coberto pela graça, não encoberto, eu vou esconder ele. Não, ele tem que ser dito para que Deus possa cobrir. Porque Deus só pode cobrir pecado confessado. Amém?
Deus não cobre pecado que não foi confessado. Então assim, ó, bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui pecado e cujo espírito não há engano. Ai, que palavra tremenda. Enquanto me calei, olha o que o salmista está dizendo. Enquanto eu me calei, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido o dia todo. Pois de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim e o meu humor se tornou em sequidão de estio. Confessar-te-ei o meu pecado e a minha maldade não encobri. Disse, confessarei ao Senhor as minhas transgressões e tu perdoaste a culpa do meu pecado. Agora você tem que entender que o pecado ele tem dois atributos sérios, a culpa e a consequência. Deus perdoa a culpa, não a consequência você colhe. Você está me entendendo? Deus perdoa a culpa do pecado. Por exemplo, um casal que tem o vírus do HIV, aí ele tem um filho. O filho tem a culpa do pecado dos pais? Não, mas ele pode ter a consequência se não for cuidado. Ele pode nascer com HIV. Então, deixa eu te falar uma coisa. A confissão, ela vai te tirar da culpa. A consequência, não. Porque tudo que o homem semeia, isso ele ceifará. Então é muito importante que você mantenha a sua consciência limpa para não ficar plantando coisa ruim na vida dos outros, querido. Não ficar plantando discórdia. Não ficar plantando confusão. Você já viu, tem pessoa que ela chega no recinto e gera confusão? Por que ela gera confusão? Porque ela é confusa. Pessoa que chega no lugar e gera confusão é porque ela é confusa. Confusão... É, tem pessoas que geram no lugar, quando elas chegam no lugar, elas geram alinhamento. Por quê? Porque elas são alinhadas, são diligentes. A Bíblia diz que o diligente será colocado diante dos reis, mas o negligente até o que tem lhe será tirado. Provérbios fala isso. Então é muito importante a gente pensar nisso, querido. Por quê, pastor? Olha o que o salmista diz. Enquanto eu me calei, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido o dia inteiro. Porque a mão do Senhor pesava sobre mim. Enquanto eu não confesso, eu vou ficando doente, amargurado, triste, abatido, cabisbaixo. Eu não consigo me refazer. Mas ele disse, confessarei meu pecado. Então, olha aqui. Confessarei o meu pecado. E o Senhor, confessarei ao Senhor as minhas transgressões. E tu perdoaste a culpa do meu pecado. Pelo que aquele que é santo orará a ti a tempo de poder te achar. Até no transbordar de muitas águas estás, a ele não chegarão. Tu és o lugar em que me escondo. Quer se esconder? Se esconde em Deus. Não se esconde de Deus. Então batalha pelas promessas que você recebeu. Batalha pelas promessas que você recebeu. Mas batalhar não é atropelar todo mundo, não é enganar todo mundo, não é querer manipular, não é querer andar fora da esfera. Lembra que eu falei ontem de Jacó? Lembra de Jacó e Esaú? Jacó foi enganar o pai, se passar pelo seu irmão, né? Induzido por sua mãe. Deixa eu te falar, se você tem uma promessa, você não precisa tomar o lugar de ninguém. Você não precisa tomar o lugar de ninguém, você não precisa tomar a bênção de ninguém. Porque Deus já havia falado para Rebeca, no teu ventre há duas nações e o maior servirá ao menor. A promessa já estava liberada, a promessa já estava dita. Jacó não precisava ter enganado o pai, Jacó enganou o pai. A partir do engano do pai, ele foi parar na casa de Labão para ser enganado por Labão. Porque todo engano que você semeia, alguém no caminho vai te enganar. Toda discórdia que você semeia, alguém no caminho vai te pegar. Tudo que você semeia, isso ceifará. Deus não, de Deus não se zomba, Deus não se deixa escarnecer. Não adianta você viver na igreja e semeando coisas ruins. Por isso, arranca da sua mão toda a semente maldita, toda a semente de maldita que não prepara as próximas gerações, lança em fogo eterno, estende a mão e diga: Senhor, me dá semente, porque a tua palavra diz que tu dá pão para o que come, semente para o que semeia. Deus dá pão para você, o pão é seu, você come diariamente, mas tem sementes que não é sua, semente é para plantar, semente no vidro ela não serve para nada, semente em gaveta não serve para nada, semente em celeiro não serve para nada, ela só serve se ela for plantada, e para ela ser plantada ela tem que morrer, quando o grão cai na terra ele tem que morrer para ele poder dar fruto. Então Deus quer te usar como uma semente para as nações, uma semente do evangelho para as nações, pega essa palavra no seu espírito.
Pega essa palavra, Deus quer te usar, Deus está te matando para que você dê fruto. Deus está te matando para que você dê fruto. Sim! O grão de trigo tem que cair na terra. Então semente, ah, eu estou cheio de semente, mas não adianta, na sua mão semente não presta. Semente só presta na terra. Semente tem que ser plantada. Amém? Tem que ser plantada. Se Deus está te enchendo, te capacitando, te dando condições, semeie uma boa semente nesses dias de discórdia. Semeie uma boa semente nesses dias de confusão. Semeie uma boa semente nesses dias de pandemia. Nesses dias que as lideranças de governos estão confusas. Semeie boa semente. Não semeie problema. Não semeie discórdia. Semeie uma boa semente. Semeie coisas boas. Semeie coisas boas. Semeie coisas puras. Semeie coisas santas. Você tem esse poder de semear. A semente é para quem semeia. Então, por favor, se você recebeu as palavras, olha o que ele diz aqui. Verso 7 de Salmo 32. Tu és o lugar que me escondo, tu me preservas da angústia e me cinges de alegres cânticos de livramento. Tu me preserva da angústia. Aí você vem perguntar para mim por que eu ando alegre? Porque eu confesso meus pecados. Confesso as minhas transgressões, os meus erros, as minhas faltas com a minha esposa, as minhas faltas com meus filhos, as minhas faltas com meus amigos, as minhas faltas com meu Deus, as minhas faltas com a igreja, as minhas faltas. Todo dia confessarei meu pecado e direi: tu és o meu Deus. Aí ele diz assim: tu és o lugar que me escondo, tu me preservas da angústia e me cinges de alegres cânticos de livramento. Aí olha o verso 8, instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deve seguir, guiar-te-ei com os meus olhos. E logo em seguida ele diz assim, não sejas como o cavalo nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabrestos e freios, senão não vem a ti. Sabe o que Deus está dizendo? Ele está dizendo assim, meu filho, quando você confessa os seus pecados, você se arrepende deles. Você não só deixa eles, mas eles deixam você. Eu começo a te guiar com os meus olhos, assim, olhando firmemente para Jesus, que é o autor e consumador da nossa fé. Eu olho para você e eu te guio com os meus olhos, meu filho. Por quê? Porque você não é mais um animal com cabrestos, né? A angústia, o medo, é o pecado que te mantém preso no cabresto, na boca. Você, a rédea está na mão de Satanás, que fica puxando você para lá e para cá, fazendo você comer porcaria, fazendo você beber porcaria, fazendo você viver em lugares imundos. O diabo mantém você aqui, ó, na rédea. Aí Jesus disse, eu não te guio assim, meu filho. Você não é um cavalo, não é uma mula que precisa de cabresto. Eu te guio com os meus olhos, olhando firmemente para Jesus. Olharam para ele e foram iluminados. E os seus rostos não ficarão confundidos. Aleluia. Assim como Moisés falava com Deus face a face. Assim como Jesus falava com o Pai face a face. É assim que Deus quer. Por que Deus quer te guiar com os olhos? Porque os olhos são as janelas da alma. Os olhos são as janelas da alma. Pelos olhos você sabe se a pessoa está bem ou está mal. Não é verdade? Você pode estar com máscara aqui, ó, tampando o nariz e a boca, mas os seus olhos estão de fora. Olhe para ele firmemente. Olhe para Jesus firmemente. Deixa ele guiar, né? Olharam para ele e foram iluminados. Seus rostos não ficarão confundidos. Ele está dizendo, não sejais como cavalo, nem como uma mula, que precisam de cabresto, senão eles não vêm a ti. Eu não quero te guiar com rédeas, com regras. Eu quero te guiar com os olhos de amor, né? Noiva minha, pomba minha, ele diz em Cântico dos Cânticos, teus olhos são como os das pombas. Aleluia, são simples, são profundos. Aleluia.
Deus quer te guiar, querido, no meio dessa pandemia do inferno. Vai acabar, está acabando já nos próximos dias. Se prepare para as outras investidas de Satanás, se prepare para as outras investidas, mas tudo isso que está acontecendo está debaixo da soberania de Deus. Deus é soberano, principado e potestade, ele é o cabeça de todo principado e de toda potestade. Não sejais como cavalo nem como a mula, sem entendimento, não tem entendimento, cuja boca precisa de cabreço, senão eles não vêm a ti, de freios. Muitas são as dores dos ímpios, mas o constante amor do Senhor cercará aquele que nele confia. Alguém levante a mão e dá o glória a Deus, cara. Alguém levante a mão e glorifique o nome de Jesus. Alguém levante a mão agora, onde estiver, e glorifique o nome de Jesus. Eu nem cheguei no segundo conselho ainda, é só no primeiro. Combate pelas promessas que você recebeu, querido, combate. Eu era menino, lá no monte, orando, jovenzinho, recém-convertido. E o Senhor dizia, vou te levar às nações, vou te dar sabedoria, vou te dar graça. Eu não tinha dinheiro para comer a merenda da escola. Deixa eu te falar uma coisa. Deus é bom, ele vai cumprir o que ele disse. Batalhe, mas batalhe conservando a fé, mantendo pura a sua consciência. Mantenha a sua consciência pura, não perca a sua consciência. Amém? Conserve a fé e a boa consciência. Ame as pessoas, invista em gente, estenda a mão sobre pessoas. Cubra as pessoas com o sangue de Jesus, orando, ministrando com elas, não acusando. Seja um profeta assim. Alguém me disse, mas esses dias o senhor pegou a espada, foi brigar. Eu tô lutando nas regiões celestiais. A minha luta não é contra a carne, contra o sangue, é contra as regiões celestiais. É nas regiões celestiais, não contra, mas nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Essa é a nossa luta. Nossa luta não é contra a carne, contra o sangue, não é falar mal de pessoas, não é atacar governos, não é atacar, tudo está contribuindo para o cenário de Cristo. Você deveria estar glorificando a Deus. Quando você olhar para Jesus e ver o prumo na mão dele, você deveria ser lá como Zacarias 4, de 7 a 10, quando eles viram o prumo na mão de Zorobabel, eles se alegraram porque eles sabiam que ia ter conserto. Sabe por que eu ando alegre nesses dias? Porque eu sei que está tendo um grande conserto pela graça de Deus. Um grande conserto está vindo sobre a nação brasileira. Um grande conserto está vindo sobre os governos. Espere os próximos dias. Espere, não resmungue, não murmure, não critique esses dias, mas espere os próximos dias. Você vai ver com os teus olhos uma avalanche da glória de Deus. Você vai ver com os teus olhos. Não faça coisas que vai condenar a sua consciência depois, só para se manter no auge. Não faça coisas agora para se manter no auge. Não venda a sua fé, mantenha limpa a sua consciência. Não venda o propósito de Deus na sua vida. Não negocie os propósitos de Deus. Mantenha-se firme na fé em nome de Jesus. Eu oro para que isso pegue você agora, para que encha você da glória agora, em nome do Senhor Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, que você seja tocado profundamente com a glória do Espírito Santo. Agora, em nome de Jesus, aonde você estiver, estenda suas mãos para o alto. Seja cheio da graça, cheio da glória de Deus, cheio da fé. Mantenha firme a sua confissão de fé. Mantenha firme a sua confissão de fé. Se mantenha firme no propósito de Deus. Se mantenha firme no propósito de Deus. Aleluia! Eu sinto o amor de Deus aqui, eu sinto a graça de Deus te tocando, querido. Sinto o favor de Deus te pegando. Esse é o primeiro conselho que eu quero dar para você. Esse é o primeiro conselho. Dois conselhos que te dou hoje. Primeiro, combata pelas promessas que você recebeu, baseado em 1 Timóteo 1, 18 e 19. Quando Paulo fala para Timóteo, ele diz, Timóteo, esta é a instrução que eu te dou, meu filho, que segundo as profecias que houve acerca de ti, por elas combate o bom combate.
conservando a fé e a boa consciência, a qual alguns, havendo rejeitado, vieram a naufragar na fé. Não naufrague na fé, querido. Do que adianta eu ter fé e estar afundando? Quando Jesus, Pedro olhou e disse: és tu que está aí, mestre? Ele disse: sou eu. Pedro disse: então me chama que eu vou. Jesus disse: vem, Pedro. Pedro saiu do barco e foi andando por sobre as águas, olhando firmemente para Jesus. De repente ele olhou para o vento, olhou para a tempestade, olhou para o mar agitado e não começou a afundar. Jesus foi até ele, estendeu a mão e disse: por que ainda não tens fé? Não mandei você ficar olhando para mim? Por que você está olhando para as notícias? Por que você está olhando para os índices? Por que você consegue? Por que você se permite ser manipulado pela mídia? Por que você se permite ser manipulado pela necessidade, pelo desespero? Por que você não tem fé? Por que você não consegue sair desse barco e andar sobre as águas quando o teu Jesus te chama para fazer isso? Por quê? Porque você não está combatendo pelas promessas que você recebeu. Está sempre culpando alguém por não ter dado certo. Sempre a culpa é do pai, é da mãe, é do patrão que mandou embora, é do empregado que roubou a empresa. A culpa é sempre de alguém que não deu oportunidade. Alguém me disse: eu vou embora dessa igreja porque essa igreja não me dá oportunidade, pastor. Não, você não quer oportunidade, você quer aparecer. Tem muitas oportunidades. No mundo tem 7 bilhões e 200 milhões de oportunidades. Entendeu? Você quer aparecer. Você não está atrás de oportunidade. Você está atrás de se mostrar, de se exibir. E aqui não tem lugar para exibição. Porque a Bíblia, o reino dos céus vem com aparência, não vem com aparência visível, né? A gente tem que mostrar o que está fazendo. Isso é uma coisa correta. Mas fazer para mostrar? Não. É incorreto. Combata pela fé que Deus te deu. E como que eu faço isso? Conservando a fé e a boa consciência. Mantenha a sua consciência limpa, né? Para de culpar os outros. Para de dizer que não deu certo por causa disso ou daquilo. Esse é o primeiro conselho. E o segundo, pastor? Então o primeiro conselho, guarda aí: combate pelas promessas que você recebeu. Segundo conselho, pastor. 2 Coríntios. Aí é que pega. 2 Coríntios, capítulo 10, e o versículo de número 12, diz assim, ó: não ousamos classificar-nos ou comparar-nos com alguns que se louvam a si mesmo, mas estes que se medem a si mesmo e se comparam consigo mesmo estão sem entendimento. Ô Mica, dá aquela caneta azul aí pra mim, deixa eu marcar esse texto aqui. É muito forte, meu amigo. Amém? Eu vou ler de novo. Não ousamos classificar-nos ou comparar-nos com alguns que se louvam a si mesmo, mas este que se medem a si mesmo e se comparam consigo mesmo estão sem entendimento. Versículo 13. Porém, não nos gloriaremos além da medida, mas conforme a reta medida que Deus nos deu para chegarmos até vós. Não nos entendemos além do que convém, como se houvéssemos de chegar até vós, pois já chegamos também até vós no Evangelho de Cristo. Nem nos gloriamos além da medida nos trabalhos alheios. Deixa eu te falar uma coisa. O primeiro conselho que eu te dou: combate pelas promessas que você recebeu, mantendo, conservando a sua fé e mantendo firme a sua consciência, mantendo pura. 1 Timóteo capítulo 1, versículo 18 e 19. Combate pelas promessas que você recebeu, mantendo firme a sua fé e mantendo a sua consciência pura. Segundo conselho que te dou hoje: não se compare com ninguém. Porque cada vez que há uma comparação, certamente haverá uma competição. Atue na esfera de atuação que Deus te deu sem se comparar com o outro. Esse foi o grande problema do filho pródigo.
O filho pródigo, em Lucas 15, ele pede a herança do pai. Pai, me dá a herança. E vai embora, gasta tudo. Enquanto tem dinheiro, ele está bem. Daqui a pouco ele cai na desgraça. Vai tentar comer com os porcos. Vai arrumar um emprego num curral de porco para comer com os porcos. Não consegue. Mas aí ele olha para dentro. Tinha um depósito de amor que ele recebeu de um pai. Ele diz assim, sabe de uma coisa? Na casa do meu pai, até os empregados são tratados com dignidade. Meu Deus, na casa do meu pai, ele lembrou de um homem que sempre o amou. Quem sabe não está na hora de você lembrar dessa pessoa que sempre te amou, chamada Jesus Cristo. Quem sabe, hein? Quem sabe você está rodeado de desgraça, rodeado de problema, rodeado de dificuldade. Para onde você olha tem caos. Né? Você não confia mais nos governos, você não confia mais na igreja, você não confia mais em ninguém. Mas sabe, olha aí para dentro, tem alguém que te amou. E te amou. E orou por você antes de você ter nascido. Aquele filho pródigo disse, eu vou para casa do meu pai, porque na casa do meu pai até os empregados vivem bem, comem bem, passam bem. Sabe o que aconteceu? Quando ele chega, o pai já está na porteira esperando, meu irmão. O pai está na porteira esperando, com o anel no bolso. O boi estava sendo preparado. O pai só dá um sinal para os servos e mata aquele boi, aquele que a gente engordou. Quando ele foi embora, a gente começou a engordar o boi. Porque ele ia voltar. O pai sabe que ele ia voltar. O pai estava esperando por quê? Porque o pai sabia o que tinha plantado nele. O pai estava esperando porque o pai sabia o que aquele homem carregava, amor. E quando ninguém mais, quando ele olhou para o seu redor, não tinha nenhuma evidência que pudesse ajudá-lo. Ele olhou para dentro dele e disse, tem um depósito de amor aqui, tem uma pessoa que me ama. Então ele voltou para o pai e disse, pai, me trata como empregado, me dá um emprego aí, assina a minha carteira. O pai disse, não, meu filho, aqui você é filho. Filho, você pode servir, você deve servir, mas vai servir como filho. Você não vai servir por salário, você vai servir por herança. Amém, meu filho? Você vai servir porque você tem uma herança, você é um filho. Amém? Filho não serve por salário, serve por herança, serve por legado. Herança é o que o pai deixa para um filho, legado é o que o pai deixa dentro de um filho, deixa engendrado no seu espírito. Aí tá, a festa tá lá pegando, aí o filho mais velho chega e diz, opa, o que que tá aí? Aí o servo diz, ah, teu irmão chegou aí, tá na benção. Teu pai fez uma festa, ele sai cabreiro, o pai vai atrás, seu meu filho, esse teu irmão estava perdido e foi achado, meu filho. Ele disse, pai, eu sempre te sirvo. Pai, eu sempre te sirvo. E você nunca me deu nem um cabrito. Sabe o que eu penso, irmão? Que tem gente que está na igreja só pelo cabrito. Tem gente que está servindo ao Senhor, ele só quer o cabrito, ele não quer o amor do pai. Ele só quer o cabrito, ele quer comer o cabrito com os amigos. Ele está fazendo campanha na igreja para Deus dar um cabrito. Meu Deus, a sua fé consegue enxergar só um cabrito. E o pai disse para ele assim, meu filho, tudo que é meu é teu. Você está na fila da bênção para fazer do quê? Já é seu. Então por que o Senhor não me deu? Ué, pega! Você só precisa esperar a medida certa. Você só precisa esperar o tempo certo. Deus não vai negligenciar nenhum cabrito que é seu. O pai olhou para fazer e disse, meu filho, tudo isso aqui é seu e você está correndo atrás do cabrito. Meu filho, tudo isso aqui é seu. Esse teu irmão estava perdido e foi achado. Ou você está dando mais ênfase aos seus amigos do que a seus irmãos? Você está dando mais ênfase ao cabrito do que a esse irmão que foi achado? Esse teu irmão estava morto, meu filho. Abandonou a gente. Mas pai, ele gastou tudo que nós tinha. Não, meu filho, mas ele acordou. Vamos fazer festa, meu filho, entra. Por isso que todo filho de Deus precisa ter raízes e asas. Essa é uma mensagem que eu preguei há muitos anos atrás. Raízes e asas. Depois até virou um seminário aqui no Mevan. Essa é uma mensagem que eu preguei há anos atrás. Raízes e asas. Todo filho de Deus precisa ter raízes e asas. Naquela casa havia dois filhos. Um tinha asa. O filho mais moço disse, pai, me dá o dinheiro que eu estou indo embora. Mas ele não tinha raízes. Ele queria voar. Mas como é que o cara vai voar se ele não tem para onde voltar? Uma hora, cara, um avião que decola, recolhe as rodas, ele tem que saber onde ele vai pousar. Essa é a dinâmica do avião. Primeiro ele anda, depois ele corre, depois ele voa.
recolhe as rodas, não tem retrovisor, porque o avião não precisa olhar para trás, ele só olha para frente. Eita! Só que ele precisa saber onde ele vai pousar. Porque ele precisa se refazer, reabastecer, se reconfigurar. Ele precisa da carta de voo, do próximo voo. Então não adianta você querer voar. Ah, eu quero voar, eu tenho um ministério, quero fazer a obra, eu tô pregando. Blá, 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 blá. Tá, e você tá pousando aonde? Quem te reabastece? Quem te restabelece? Quem te reorganiza? Quem te dá manutenção? Quem faz isso com você? Ah, meu negócio é com Deus. Não, não. Ok. Deus não deu um... Provérbio 18 diz que aquele que se isola busca a sua própria ruína. Nós fomos criados para vivermos juntos, em corpo, não em denominações. Fomos criados para viver no corpo de Cristo. Corpo, corpo é igreja. É tudo junto. Amém? Então vamos lá. Quem te reabastece? Quem te reorganiza? Então o filho mais novo, ele tinha asa, Micael. Ele sabia voar. Ele queria voar. Me dá que eu vou me divertir. Mas ele não tinha raízes. O filho mais velho que estava em casa tinha raízes. Estava ali, na casa do pai, fiel, não saía. Mas não tinha asas, ele não sabia que ele era herdeiro. Todo filho de Deus, ele precisa ter raízes e asas. Ele precisa saber voar, mas ele também precisa saber se localizar. Ele também precisa estar firmado em um lugar. Porque só uma árvore que tem raiz pode dar frutos. Amém? Só uma árvore que tem raiz pode dar frutos. E a semente está dentro de onde? Está dentro do fruto. Então olha aqui, ó. Olha o que diz aqui. Olha o que diz Gênesis, capítulo 1, versículo 26. Versículo 28. Quando Deus criou o primeiro homem, Adão, ele diz assim, ó, Deus abençoou, 1:26 de Gênesis. Deus abençoou e disse, frutificai, multiplicai, enchei-vos a terra e sujeitai. Olha o processo. Deus primeiro abençoou. Não sai sem a bênção de Deus, meu filho. Não faz nada sem a bênção de Deus. Por isso você tem que parar para ouvir a Deus. Tem muita coisa que a igreja está fazendo que está fora da bênção de Deus. Amém? Tá. Ah, meu Deus, eu tenho que conquistar, não. Tá fora, você tá perdido. Você tá perdido, meu amigo. Você vai perder o crédito, vai perder o crédito com Deus. Vai perder? Vai. Não perde a salvação, mas perde o crédito. Perde a autoridade de representá-lo em meio ao caos. Deus o abençoou, primeira coisa. Olha o processo. Abençoou, depois frutificou. Você tem que frutificar. Para depois multiplicar. Você não pode sair multiplicando que você não tem fruto. Como é que você vai falar de família se você está com a família destruída? Como é que você vai falar de dinheiro se você não paga suas contas e nem dizima? Como? Você tem que primeiro frutificar para depois multiplicar. Não dá para multiplicar uma coisa que não foi frutificada. Então o fruto é você. Dentro do fruto é que está a semente para multiplicação. Você, Deus abençoa, você frutifica, daí você se multiplica, aí depois... Você enche a terra, encheu a terra, agora eu estou rico. O ministério está grande, estou em mais de 40 países, temos igreja em todo o planeta. Meu Deus, cresceu, filiais e tal, mais de 1.000 pastores comigo aqui. Encheu a terra. O que é que você faz depois que enche a terra? Você pega tudo e sujeita na mão do Senhor. Então respeite o processo. Esse é o meu recado para você hoje. Esses dois conselhos que eu dou para você hoje. Amém? Esses dois conselhos que eu dou para você hoje. Combata pelas promessas que você recebeu. Sem se comparar com ninguém. Respeite os processos de Deus. Respeite os processos. Talvez não sejam dois, sejam três conselhos, né? Combata pelas promessas, mantendo a consciência limpa e conservando a fé. Segundo, não se compare com ninguém. Cada um anda na medida que recebeu. Terceiro, respeite os processos. Respeite os processos. Primeiro, ande debaixo da bênção de Deus. Segundo, frutifique. Primeiro em você. Terceiro, multiplique para os outros. Quarto, encha a terra. Quinto, encheu? Ficou grande? Pega tudo e diz, Senhor, tudo é teu. Porque dele, por ele e para ele são todas as coisas. Que o Senhor te guie, levante suas mãos. Que o Senhor te abençoe. Que o Senhor te conduza em glória. Que o Senhor te toque poderosamente. Em nome do Senhor Jesus Cristo.
poderosamente. Que o Senhor te leve para lugares de entendimento, de conservação. Que o Senhor te proteja debaixo da consciência pura, de uma fé genuína e de um processo adequado. O processo Deus ensinou desde o primeiro dia, quando criou o primeiro homem. O processo é: eu te abençoo, você frutifica, depois você multiplica, depois você enche a terra, depois você sujeita tudo a mim de novo. Você está disposto a isso? Por favor, passe essa mensagem adiante. Compartilhe hoje o dia inteiro nas suas redes sociais, por favor. Copie os links, mande no WhatsApp para pessoas que precisam ouvir sobre isso, querido. Eu não estou atrás de seguidor, embora tenha bastante. Eu estou atrás de que todos ouçam o Evangelho de Jesus Cristo. Não se compare com ninguém, o teu dia vai chegar. Tem gente, ontem eu ouvi de uma pessoa, ela disse: pastor, eu não aguento mais, eu estou desistindo da fé. Eu estou triste, eu não tenho mais fé, eu não acredito em mais nada. Eu abracei e disse: não, vem cá, como igreja, eu sustento a sua fé. Como igreja, com o Evangelho, nós vamos sustentar o seu credo. Deus espera que você tenha reações poderosas nesses dias, debaixo da sua graça. Amém, querido? Te amo. Hoje à noite, eu tenho duas lives hoje à noite, 20 horas, com o Jusimar Salum, e depois tenho com o Maninho aqui, um jovem aqui de Itajaí, cheio do Espírito Santo. Vai ser bênção de Deus. Amém? Acompanhe a gente. Não esqueça de pegar... Cadê os nossos livros, Mica? Dá ali um pouquinho. Não esqueça de você dar uma olhada nos nossos livros lá na Vinde Editora. O livro do pastor Jackson, A Noiva Dutra. O livro do pastor Juscelio, Família, Sua Origem e Seu Destino. E os nossos livros Sacerdócio, Igreja e Reino. E esse segundo que nem saiu ainda, tá só no forno. Amém? Dá uma olhada lá na Vinde Editora. editoravinde.com.br. Amém? Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. Guarde o seu coração. Amém? Guarde o seu... Eu sei que essa palavra te arrebatou por dentro. Eu sei que você foi pego aí pelo Evangelho de Jesus. Que Deus te guarde. Esse é o meu trabalho, é despertar você a dar continuidade com uma consciência pura e uma fé genuína. Que Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus.